A gente escolheu militar e fazer essa rua por conta desse processo de conflito com a lei que havia aqui, que é histórico. Histórico aqui. Aqui era conhecido como a Rua do Crime. A gente pegou uma grua emprestada e não tinha operador de grua. Mas a gente conseguiu uma grua emprestada. Falei, vamos usar a grua. A grua ficou aqui, ó. Ficou estacionado uns dois dias aqui. Olha lá, Williams, ó, aquela cena lá, a cena que a menina ela xinga demais, joga uma coisa em você, o que que ela... Isso, ela esquece a bolsa, volta, xinga e aí depois desce. Eu fiquei todo esse tempo te esperando, você tá louco, KPG! E você tá louco! Você tá louco, KPG, que p*** essa! Tudo isso daqui que eu fiz por causa de você, agora você vai falar que vai me dar um pé! Você tá louco, KPG? P*** essa, mano! Que droga, que p*** essa, KPG? Seu louco! A história de um garoto que sai da Fundação Casa e tenta reconstruir a sua vida e no meio do caminho ele se defronta com seu passado. Isso para ele é uma tragédia e que vai decorrer em outros processos e outras descobertas para ele e para as pessoas no entorno dele, sabe? Às vezes, talvez a Fundação tenha sido uma pequena passagem quando a história dele, o passado dele, o incomoda muito mais, ou a ausência do seu passado, né? Um homem como o senhor não pode andar sozinho na rua! Não tem liberdade! É sem Natal, sem Ano Novo, sem festinha de aniversário, é sem duto, é sem porra nenhuma, doutor! É sem velos do sol, porra! Doutor, grita, porque aqui todo mundo grita, todo dia, doutor, grita de fome, grita de desespero, grita sem saber como é que as coisas acontecem, como é que o jogo, como é que as coisas são, doutor, grita, grita, doutor, grita! Esse roteiro foi você quem escreveu? Eu que escrevi. Por que que você escolheu esse tema, a história, não vou dar spoiler, né, a história de um rapaz que sequestra um homem, que não precisa dizer quem é, né, para não quebrar a história. Sim, sim. E, assim, ele passa muita coisa no filme do estereótipo ou da realidade da periferia, violência, né, e droga e tal. Por que você escolheu ressaltar essa realidade, que é estereotipada pela grande mídia? Sim, sim. Por quê? Porque para nós não é um estereótipo, né? Como você falou, assim, é real. Eu vivi próximo de vários KPGs, sabe? Uhum. E durante muito tempo eu trabalhei dentro da Fundação Casa como arte educador de literatura, durante quase um ano e meio. Então, de fato, eu ouvi muitas dessas histórias, eu fiquei sabendo de casos, eu presenciei rebeliões dentro de uma casa. E eu, lá dentro da unidade, a gente não tem muito o que fazer, não é? E aí eu queria devolver isso de alguma forma para os meninos. Aqui não tem trabalho para você não, beleza? Relaxa, não é isso aí não, mano. Você tá sabendo da atividade cultural dos moleques que eles estão fazendo aí na rua, mano? Vai ter poesia, mano, não é não, ninguém? Sarau. Poesia. Lembra? Eu não decoro salmo, eu não tenho anjo, eu falo comigo todo dia, não vim pra ser santo. Boa. Aí, muito bom, a cara deles, tudo nosso. Mas você sabe que eu não posso deixar de abrir meu comércio, né não? Já sei que um monte de cara foi falar na sua orelha, mas seguinte, se eles têm que vender o sonho deles, eu tenho que vender o meu. Não posso deixar de faturar. Ô, você sabe que a Luanda? O Luanda não ajuda com nada, fralda, roupa, comida, sai tudo aqui, ó, pro Marte do meu bolso. Do seu bolso e das lágrimas da mãe daqueles moleque ali, lá na porta da Fundação Casa. Mete o pé, meu. O bagulho é proibido, velho. E pra todo mundo, você é ladrão. Até pouco tempo, aí, ó, tá tendo
umas articulações aí pra liberar o bagulho. É. Tá tendo até uma pesquisa de opinião na Câmara. O Rasta, os caras estão com a árvore lá na mão. Se você colocar a lojinha pra funcionar no dia desses moleque aí, mano, você vai se arrastar e vai por mim. Você não quer ser preso. KPG é a personagem que você faz. Isso. O que é KPG? KPG é um vulgo de um amigo meu, que é grafiteiro e pichador daqui da Zona Leste e que tem uma vivência bem parecida. Ele também teve problema com a justiça, né? E é um grande amigo mesmo. Depois que ele saiu, fiquei muito feliz em reencontrá-lo e ainda não tinha definido o nome do personagem, né? E ele chama KPG por causa de quê? Capanga. Capanga? Capanga, com K, saca? É capanga. Deixa eu falar uma coisa, eu namoro. Se bem que, sei lá, eu acho que tá no fim. Foda-se ele. É, eu acho melhor eu ir embora, sério mesmo. Ó minha vida. O dia que rolar um rolê da hora lá, pode me chamar que eu vou. Agora, eu e você é da hora. Agora não rola. Por quê? Porque amanhã eu trabalho. Eu te levo, de moto. Rapidinho você chega. Não rola mesmo, sério. Mas sei lá, o dia que você for no sarau, pode me chamar que eu quero ir. Não tem o seu número. Espera que a gente já resolve isso. Pronto, agora você tem. Olha que eu chamo, hein? Manda mensagem. Eu vou pagar essa cerveja, tá indo nessa. Pode deixar que eu pago. Obrigada. Pela cerveja, pelo beck. Indo nessa. Tchau. Você no roteiro escolheu se envolver com uma menina branca burguesinha. Por quê? Natural isso acontecer. No nosso país é natural, a gente vem de uma formação de um povo miscigenado por conta do nosso processo histórico e ocorre desse trânsito entre periferia e centro, centro e periferia. As relações não são harmônicas, como eu também tento demonstrar em várias das cenas no filme, mas acontece, não é um gueto étnico. Fechado, né? Sim. E aí, velho, beleza? Aí da galera, tá? Perdidão aí. Quem é você? Cleberson. Ah, você é da galera da faculdade, é isso? Não, mano, não. Não, não. O que você faz? Sou motoboy. Tipo um mundo caído. Você é motoboy? Você é amigo de quem aqui? Da Aline. Você é amigo da Aline? Motoboy? Faz o seguinte, você tá com fome? Pode pegar alguma coisa, se tiver com sede, pega também, beleza? Tô suave, tipo. Mas depois você sai, que aqui ninguém tem amigo. Marcelo, vai embora. Tô aqui embora, o quê? Eu tô aqui. Marcelo, são meus amigos, não seus. Vai embora agora. Sério, cara? Eu não vou embora daqui, não. Foi a primeira. Você não deve estar trocando coisa. Deixa eu ver, Calma. Eu não vou embora daqui, mano. Você vai me trocar por ele, é isso? Não tô te falando por ninguém. Vai embora, daqui a meio a gente conversa. Tá boa semana sem aparecer. Eu acho que é uma coisa que a gente sempre tá discutindo também para que as relações se tornem mais harmônicas entre os grupos étnicos diferentes, sabe, Bruno? A gente é um povo miscigenado. Eu sou negro, mas tenho parentes brancos. A minha namorada é branca e tem parentes negros, quer dizer... Uhum. E se a gente... não discutir, não conversar e não tratar desses problemas, a gente não vai minar essa estrutura de preconceito que a nossa história formou. Porque ela formou, é como a história se deu. A gente não consegue mudar a história, né? Mas a gente faz um presente pra... Filme que a gente fez, e a gente só conseguiu fazer porque a gente se uniu com diversos outros coletivos, de diversas outras linguagens, e que daqui da região do entorno também, o de moda fez o figurino, o de grafite grafitou o local, o de audiovisual foi quem dirigiu, que é o diretor, o Rodrigo, e nós que somos de produção, de fazer atividade na rua, a gente produziu o filme. Massa. Vocês gastaram quantos reais para fazer esse filme? 65 mil.
Caramba, você. Então, esse filme foi feito mais com útero, com alma, com sangue, com testículos, do que com dinheiro, né? É um processo que demorou 2 anos, Bruno. Entre edital público, privado e um misto, que foi um auxílio do Instituto Criar. Não é isso que custa para fazer uma longa-metragem, não é isso que custa para fazer um curta-metragem, né? Mas, infelizmente, a periferia, a gente, por conta da necessidade, aprendeu a fazer as coisas, a fazer as coisas acontecerem com o que tem, com pouco. Mais um passo e eu te capo. É? Você não teria coragem? Você não teria coragem, Maria? Ah, não. Não. Aqui, ó, um pouquinho mais pro lado, pronto, tô capado. Aí ia ser mais uma mutilação pra sua lista. Porque o meu coração você já levou, Maria. Mentiroso. Mentiroso não. Mentiroso não. Sonhador. É diferente. Uhum. Foi. Você sabe muito bem o que foi. Calma, eu vou contar. Só me dá mais um tempo, eu juro que eu vou contar. E se ela não entender? Ela vai entender, Maria. Foi. Primeiro. Vamos largar essa faca aqui. Você não vai largar a faca. Não, é sério, sua mãe pode chegar. Ela acabou de sair, Maria. Calma. Não vai chegar. Você. E a gente também sabia que precisa de um orçamento um pouco mais parrudo para fazer a distribuição. E a gente não tinha. A gente mal levantou a verba da produção, imagina uma distribuição de grandes salas, né? E aí a gente confiou muito na internet. Vai chegar em determinado momento que o filme vai estar encorpado e que as pessoas vão estar sabendo, já vão ter assistido. A gente conseguiu entrar em 2 grandes e bons festivais, que é a Mostra de Cinema de Tiradentes. E a gente foi convidado para a sessão debate e o Francis escreveu uma crítica ótima, assim, que ajudou muito na circulação. E a gente entrou no Festival de Pachamama, Cinema Sem Fronteira, né? E aí isso fez com que os profissionais, a mídia do cinema, o circuito do cinema, eles começassem a falar. Isso ajudou na circulação. Uhum. E aí a gente foi pro Itaú Cultural, a gente foi pro Cine Olido, a gente entrou no Festival de Cinema de Quebrada da USP, exibimos no Sinusp, a gente entrou no Festival Afreaca, a gente passou no Civifilmes. Civifilmes, inclusive, ganhou a menção de melhor roteiro. É um festival menor aqui de São Paulo. Mas é. Parabéns. Consegui trazer isso aí, tá lá na minha estante lá. Eu tenho um pai muito presente na minha vida, saca? E o KPG não. A principal diferença é essa. As pessoas falam assim, não, você é o KPG, o KPG é você. Eu falo, não. Eu tenho um pai, ele tá em todo lugar que eu vou, ele faz festa, ele grita, mas meu filho! Eu não sei o seu nome. E pra quem quer saber? Você sabe o meu? Depois eu vou morrer, né? Queria saber o nome do homem que vai me matar. Pra quê? Pra eu te recomendar pro diabo. Samurai KPG. Obrigado, Samurai KPG. Não. É só KPG. Eu falei samurai porque é um costume oriental saber o nome de por quem vai ser morto ou quem vai se matar. Não vou comer? Depois de mim. Folgado. Tem uma cena que você faz, parece muito com o filme do Cães de Aluguel, do Tarantino. Aquilo que você fica dialogando com o preso. Né? Você se inspirou em alguma coisa em Cães de Aluguel? Sim. Uhum. Cães de Aluguel, Pulp Fiction, uhum. Em falas, em posturas da arma. Li tudo que eu encontrava proximidade, desde Édipo, pra ver se, né, pô, mas é um garoto que tem uma relação com a... Se eu falar, eu vou caguetar, né? Mas aí eu fui ler o Édipo, e aí eu tenho um rap também,
que conta a história de um garoto que comete um sequestro, só que o final é inverso. E fui ver o Tarantino, o Cães de Aluguel, Pulp Fiction. Cara, eu e o Rodrigo, também me indicou vários filmes, coisas que ele tinha como referência, coisas mais poéticas e mais delicadas, sabe? É, aquele lance do KPG falando com o doutor sobre a história da mãe dele e de como foi. Dá pra ver que você é um rapaz inteligente. Podia ser alguém na vida. Alguém quem, doutor? Faxineiro, porteiro, eletricista, empacotador de supermercado. É isso que você queria que eu fosse, né, doutor? Que eu te servisse. É isso mesmo, né? Você queria que eu te servisse. Não, não é isso que eu quis dizer. Eu quis dizer que você podia ser quem você quiser. Alguém quem, doutor? Alguém quem? Hã? Nós dois sabemos como é que as coisas funcionam, não? Eu sou filho de empregada, mãe solteira. Sempre morei na casa dos patrão, nunca tive pai. Eu caí pra rua, prazer, KPG. A intenção era fazer um filme estomacal, o tema era estomacal, Fundação Casa é estomacal, é duro, pra quem tá lá e pra quem trabalha lá também, e pros caras que são seguranças lá também, sabe, que moram aqui, e que saem de lá, e quando o garoto sai, o garoto encontra os homens aqui, saca? E aí, como é que é isso, assim, todo mundo é doente e fudido nesse processo, entende? Se a gente não ficar falando sobre isso, se a gente não discutir, conversar isso, o moleque vai pensar que o Funso é inimigo dele. Que o funcionário é inimigo dele. Exatamente, que muitas vezes tem que agredir o garoto nesse processo de pseudo-educação, acaba acontecendo, né? Só que não é tão garoto, né? Quando sai na rua, é um garoto que já é quase um homem. É. E aí eles vêm, acontece de via fora, e aí? Vai cobrar, não vai? É bem complexo isso, né? Isso que essa nossa estrutura de poder faz com a gente. Ficar nos colocando um contra os outros. Tem um negócio pra você que é o melhor negócio da sua vida. Você vai ver, é ouro puro, cara. Ouro puro. Mostra pra ele os dentes, olha. Dentição completa, não falta um dente, cara. Canela fina, mostra aí. Ó, aqui, ó. Isso aí corre que é uma coisa. Salta um metro, parado. Mentira dessa, tô fora. Babaca, viado do cacete, porra. Precisa mostrar os dentes, cara? Vai por mim. Faz o que eu mando pra você, eu não tenho que te vender. Então tem que ser assim, tá? Eu vi você no filme do Hugo Giorgetti, que você é um jogador de futebol e o técnico, sei lá, o olheiro, vai vender o seu personagem, a sua personagem, isso. E ele faz uma inspeção no seu corpo, como se você fosse uma máquina, semelhante ao que fazia nos mercados de escravos, exatamente, né? Exatamente. E como é que foi aquela cena que você fez para você, como ator e como negro? Sim, né? Sim. É... Descendente de escravo. Na época, cara, eu falei, pô, mas assim, não tinha texto, né? Eu não tinha, minha personagem não tinha texto, era só para ir e ficar ali. De fazer, mostrar os dentes, aparecer e tal. Mas aí, nas filmagens, e aí conhecendo o Hugo, e conhecendo as pessoas, eu falei, pô, posso dar um texto, cara? Aí o pessoal da assistente de direção falou, não, que não, você não tem texto, negócio de texto, vai ficar mais caro. Aí eu cheguei no Hugo e falei, Hugo, já posso dar um texto? O que você quer falar, Andriô? Falei assim, pô, precisa mostrar os dentes, cara. É. Aí ele falou, claro, é isso que você vai falar, é isso. E aí ganhou mais coisa, ganhou mais fala, porque... É justamente isso, é uma crítica imensa, né? E muito profunda de como são tratados os jogadores de futebol no nosso país, né? Eles não têm corpo. E um monstro, gênio do Otávio Augusto, professor generoso, que troca contigo. Ele fala, pô, isso que você vai falar é isso. É isso, vai fechar a cena, saiu cara. Ali, saiu na isso, hora e virou. A falinha ali... Que é o lance de cavar pênalti, né? A gente tem que ficar cavando pênalti. É. Se a gente não falar, oh, dá um espaço aqui, é minha vez, dá licença, não vão dar. Não, a gente não vai chegar, sabe? Fica pra trás e só te vejo no retrovisor. Rodrigo Souza, do coletivo Mundo em Foco. É quem dirigiu, escreveu o roteiro. E foi a primeira pessoa que eu convidei que acreditou no projeto e falou, vamos lá, vai acontecer. E a gente tinha escrito pro edital Vai, e aí era um média. É, isso eu acho que é legal também, assim. O roteiro ele foi se desenvolvendo em determinado momento, eu ouvia todo mundo para mexer no roteiro, né? O que você acha, o que você pensa dessa fala, dessa personagem? E ele ajudou bastante também a Luísa Valente, que é uma atriz... E também foi uma produtora muito importante
Mas ele, eu deixei ele livre, falar, a direção é sua, assim. Eu quero que esteja o texto que eu escrevi, mas ele, como você vai fazer? E aí ele montou uma equipe de alunos, né? Ele é professor na FATEC, de audiovisual. E aí ele convidou alguns alunos para comporem o núcleo do Mundo em Foco de fotografia. E aí tem o Leandro Franco, que foi genial também. E eles paravam e ficavam. Não, a gente não sabe como vai fazer. O que, que o Leandro Franco fez? O Leandro operou câmera. Ah, operou câmera. Operou câmera. E assim, eles dois, aquelas câmeras de baixo, o lance de cinzeiro. Não, vamos fazer isso aqui com grua. Isso é genialidade e mérito total deles. Surgiu uma barata no set. Aí, ah, meu Deus, uma barata, várias mulheres, tal, não sei o quê. E a matar falando, não, não, não. Um membro da equipe, a Cleia, estava fazendo assistência de produção, se eu não estou enganado, falou, não mata. Mas por que não, Cleia? Porque o KPG come a barata. Falei, não, não, KPG não come. Não, mas é isso. E aí a gente começou a pirar na barata. Aí o Rodrigo falou, tem a ver, cara, Kafka, né? A transformação do ser humano. Como é que ele relaciona, como é que ele enxerga esse cara. Metamorfose, que... você foi mexer metamorfose. Isso. E o barulho, né, que é super irritante desse lance de... Achei genial, assim. Acho que é outro ponto, mérito total do Rodrigo, assim, de ter conseguido incluir isso no filme de forma tão forte. E sabe? A barata é uma representativa viva do submundo urbano, principalmente, não, né? Não é? Você vê uma barata, você já remete ao esgoto. É. Né? Cuidado, hein, mano. Usando isso aí, não. Essa barata aí, ó. Sai daí pra você, hein? Essa casa aqui é a casa que você mora? Exato, é. E o cativeiro no filme foi aquela edícula lá no fundo? Sim. Uhum. Foi ali mesmo. A única coisa que nós modificamos aqui é que isso aqui era todo aberto, né? Pra fazer a filmagem daqui, né? As câmeras ficavam daqui, ficava da porta lá, que é aqui no outro corredor. Uhum. E só isso que mudou. E colocamos uma porta só aqui, que não existia porta, né? Aqui nós estamos pra qualquer parada. Seja na arte, na cultura, nós estamos pra qualquer parada. Mesmo que tô perto de FC, vai dar um liga no Rasta pra ver se ele para de vender maconha no dia dos eventos, tá ligado? Uma atividade cultural, mano. Que na vila nunca teve disso. Tô sabendo. Vocês estão fazendo um bagulho com os políticos e pá, não é? Não, não, KPG. Não tem nada a ver com político. É dinheiro público. Edital. Ah, e o governo tá dando dinheiro pra vocês pôr rap na rua? Não é só rap, né, mano? Na verdade, nós vamos fazer documentário sobre a rua. Vamos fazer vários outros tipos de atividade, entendeu? Quem quiser assistir o Salve Doutor na internet, faz o quê? youtube.com/AndrioCândido. Tá lá. Ou só ir no YouTube digitar um Salve Doutor. Tem um teaser, um trailer e tem o filme completo. No meu canal, tá aberto. Pode assistir, pode compartilhar. Só não pode fazer o download e exibir por aí sem falar comigo. Tem que pelo menos me chamar pra falar sobre o filme, né? Aí vai, aí tudo bem. Moleque! Passa te falando do batizado? Já que não quer ser pai, seja pelo menos padrinho, né? Aí, Londa, ele falou do batizado. Mas se fosse meu, eu assumia. Mas não é, então? Meu filho não vai ter pai, não. Ninguém precisa de pai. Pai é mó pai. Pai é pai. Pai é pai. Você é um garoto negro, da periferia, que, enfim, você talvez seja uma exceção, né? Porque normalmente, assim, é como se fosse um funil, né? Um garoto negro da periferia passa por aqui que você vai virar aquilo lá, não tem outra coisa. Como é que você conseguiu não cair nessa mesmice? Você virou você é um poeta, é um ator, um roteirista e outras coisas mais. Pô, eu tive família, eu tenho família, né? E eu tenho um pai muito presente na minha vida, saca? E o KPG não, a principal diferença é essa. As pessoas falam assim, não, você é o KPG, o KPG. Você fala, não, eu tenho um pai, ele tá em todo lugar que eu vou, ele faz festa, ele grita, ah, meu filho, arruaça, vai pro bar comigo, vive me dando bronca por conta de problemas também. E a estrutura familiar é exceção aqui na periferia, né? Paternidade responsável é exceção. A maioria das nossas amigas são luandas,
de pais que abandonam os filhos e abandonam e ficam. Isso tem uma consequência na vida do jovem que a gente vai só medir o resultado, só vai ver o efeito e não entende a causa. Cidade grande, estão falando em nível mundial. Concentração de gente, ganância e de capital. Onde a grana fala mais alto que o princípio e a moral. Fortaleça seu lado espiritual para não ser ali pro bem do mal. Eu quero ouvir a voz de quem não se corrompe. É honesto, não importa a sua condição social. Quem ainda tá em pé, grita aê. Quem é vivo e honrado, eu mando um salve. Quem ainda tá em pé, grita aê. Aê! Esse é mais um filme, mas é pra nós. Quem ainda tá em pé, grita aê.